Alexandre XRE300. Restaurante O Nordestão em Palmares. Tudo bem? Eu te conheço de algum lugar. Show de bola, cara. Lugar aconchegante. Aqui com o GPS Motogrupo. Três casais aqui. NC, duas vezes. Vamos tirar umas fotos aqui da self. Palmares, Pernambuco. Ali tem uma bomba de gasolina, uma fogueira. Um parquezinho para as crianças. Restaurante rústico, ambiente rústico. Muito legal. Olha a foto. Olha eu aqui. Quer ficar perto, não? Show de bola. Ei, só uma. Aí quando ele tá gravando, ele ligou pra vá. Aí quando ele termina, aí ele vai falar. Pronto, tá, tô ligando a falar. Tranquilidade aqui, cara. Deixa eu aprumar a moto. Deixa eu aprumar a moto. Deixa eu ligar aqui o comunicador. Não, nunca coloquei não. Meu irmão, é bom demais. Oi? Ah, tá faltando um parafuso. Ah não, desencaixou aqui. Tá desencaixado. Acho que é escuro no meio, foi. Ó, não aconselho colocar, porque essa peça é encaixada aqui e você pode perder ela no meio do caminho. Tanto é que tá desencaixado o parafuso de carro. Não é parafusada junto, não. É mais o. É bem levezinho a arruela de plástico interna que sustenta ela. Então uma força aí, ele arranca. Então vou botar uma de ferro. É, coloca uma arruela maior. Arruela maior de ferro. Aí evita perder. Hoje a mulher vai pilotando. Tô gravando aqui já. Tu vai acompanhar ele em prazer, né? Vou. Tá segura? Olha aí. Cuidado pra não arranhar a moto. Não vá assim de uma vez não. Levanta a perna. Ó, tá a piloto aí. Pronto. Quer ajuda? Pronto, saiu aqui o descanso da moto. Aí no caso tu vai pro centro de Prazeres. É, lá a gente passa na JL Parts. É o quê? Lá onde a gente comprou a bota. Ah, entendi. Loja do amigo Luiz. O colega tá precisando de umas luvas. Ele nunca foi lá, vou levar ele lá.
salve aí pro pessoal do Road Racer. Vieram aqui a semana passada. É de boa. Ou é descanso. Possivelmente é descanso. Botou marcha, a moto tancou. E aí, garupa, gostou do passeio? Com certeza. Tranquilo. Achou longe? Não, tranquilo. Foram 100 e... Deixa eu ver aqui no painel. 154 km. 150. Acho que 140, porque uma parte da quilometragem foi do na de Jaboatão. Ele tá falando. Ali é? É mais na frente. É que não conhece aqui, mas acho que o retorno é lá na frente. É porque tem uma ponta aqui que poderia passar por baixo, né? Não tem a placa aqui indicando. Vai pra aqui mesmo. Vai tentar mais um pouquinho. Noção do perigo que tá correndo. Exatamente. Andar sobre duas rodas já é perigoso, e sem capacete. Perigoso é não. Perigoso para quem não sabe andar, né? É. Porque você tem que pilotar por você e pelos outros. Eu piloto há mais de 20 anos e estou aqui para contar a história. Graças a Deus, que continue assim. Isso é orando também, pedindo a Deus. Yeah. É lógico. Certo. Chorar mesmo, porque não é toda mulher que tem um marido desse, não. E não é todo homem que tem uma mulher dessa também, não. Olha aí, show de bola. E aí, gostou lá do restaurante? Gostei. Lugar bem tranquilo, bonito. Bem tranquilo, é. Aconchegante.
estamos aqui no Roberto 650 Tura. Quilômetros rodados. Moto show de bola, cara. O único defeito que deu nela foi o módulo de módulo mecânico da ABS, onde fica a bomba. Mas aí deu manutenção e tá tudo ok. O gasto foi de R$1.500 para consertar, com garantia de 6 meses. A moto é muito boa para viajar, eu uso ela no dia a dia e vou deixar ela só para viagens e passeios. No dia a dia eu usar uma moto menor para diminuir os gastos, né? A economia não está muito boa, então a gente tem que ir se adequando. Aí a Versys nova aí com painel TFT, controle de tração, etc. Possivelmente eu vou me manter nessa aqui. Questões financeiras. Mas caso eu pudesse, eu iria sim para o modelo novo. É top, viu? Eu vi as fotos aí lá na Europa. A moto é show de bola. Vídeo aqui e os próximos vídeos vão ser só um passeio aqui na rodovia. Quem curte passeio, segue aí a sequência dos vídeos. Provavelmente o último vídeo vai ser chegando lá na JL Parts. Show de bola, meu velho.